isso aí, galera. Dei uma passadinha aqui na Lael Auto Premium. A gente veio. Agora a vida a gente tem corrido que só vendo, viu? Não pensem vocês que é fácil, não, galera. Não é fácil, não. Mas também não é difícil, né? Tudo vai da vontade de cada um de trabalhar, né? Por isso que, graças a Deus, eu agradeço a Deus, porque eu comecei a trabalhar cedo e a gente tem muito gosto pelo trabalho, então você procura sempre acordar cedo e vamos lá, né? Mas assim, ó, Versa não tem erro, carro excelente no gás, eu já falei isso várias vezes e torno a repetir, quando a coisa é boa a gente fala, tá? É muito bom, excelente mesmo. E até falei agora num vídeo que a gente fez aí com o Fernando Uber sobre os 7 carros que ficam sedãs, né, com preço mais acessível, que fica bom no GNV. Então foi bem legal esse vídeo. Depois a gente vai falar dos 7 carros mais top, né? Porque daí tem uma outra categoria que entra aí, o Corolla, o Honda Civic e tal, é uma outra categoria. Uma galera que me cobrou aí, falou: Daniel, mas e o Honda, cara? Eu falei: não, Honda é top, cara, só que é uma outra categoria, né, de valores, de uma série de coisas aí, de informações sobre esses carros. Mas vamos voltar pro nosso Versa aqui, galera. Agora eu vou aproveitar pra gente ganhar tempo, né, dentro da bateria de teste que a gente faz. É, lógico, a gente não consegue filmar tudo, porque depois você tem que compactar isso para entregar dias em 10 minutos. Você já pensou um negócio desse? Não é fácil, né? Dias em 10 minutos. Então você tem que escolher o melhor do teu vídeo, ou não, talvez nem seja o melhor, mas o que você consegue deixar de aperfeiçoar o melhor e entregar o vídeo para vocês que acompanham o nosso canal. Isso dá trabalho, não penso vocês que dá trabalho, não. Dá muito trabalho para fazer isso. E às vezes a gente tem até que usar outras pessoas para nos ajudarem. Esse lugar aqui é bem bacana, é um lugar que o pessoal prepara carros esportivos, chipar, é cheio de detalhes ali. Mas eu estou aproveitando na inspeção para a gente maximizar o tempo aqui e depois dar uma conferida geral. Quero ver se dá tempo de eu ir para casa com esse carro ainda hoje. Se não der, eu vou amanhã. E sabadão eu tô pegando o cliente na rodoviária cedinho, às 5 e pouco da manhã, se Deus quiser, para entregar o carro para ele. Se você tem dúvidas, né? Se você tem dúvidas sobre alguns carros, ou não deixa de ligar para nós, ou deixar no descritivo aí do vídeo a sua dúvida. À medida do possível a gente responde. E, rapaz, tá abrindo uma outra farmácia aqui, meu Deus do céu. Ou coisa que abre é tal de farmácia, hein? Meu Deus! Onde você vai ter uma farmácia? Impressionante. Ou o negócio é muito bom, né? Eu tô no ramo errado e o negócio é muito bom. Ou o povo tá doente mesmo, não tem jeito, né? Você imagina, o pessoal estressado, gasolina cara, só fala em aumento. Aqui ainda está numa promoção, ó. Tô vendo aqui uma placa R$4,59 a gasolina. Quase R$5, né? Vamos falar a verdade? É caro para dedéu um litro de gasolina, um preço desse, né? Você saber que 10 litrinhos custa R$46, rapaz, de gasolina, hein? Pô, aí 10 litros não dá para fazer nada. Impressionante, gente. Mas é isso aí, galera. Vamos ao que interessa e o resto não tem pressa. E vamos aqui pro nosso Versa. Olha aí, rimou, hein? Isso aí, galera, são 6h25, partiu, hashtag, como diz o outro, vamos para casa.
Vou para casa testar o carro amanhã de manhã. Vamos lá. Olha aí. Ver como é que ficou o nosso Versa amanhã de manhã na partida, né? Pode acontecer de ter problema na partida? Pode reconhecer. Pode ter problema no combustível. Por isso que é importante você definir o combustível, andar um tempo com aquele combustível, não misturar os combustíveis. Já temos uma adição de etanol na gasolina considerável. E se você misturar, fica pior ainda. Olha só, a passagem foi bem tranquila. Show, né? E faz a diferença para pegar no outro dia também. É óbvio que isso aí não é assim, é um problema que você consegue resolver, né, em configuração, em acerto de AF, muitas vezes, né? Que como pega no combustível líquido, mas é sempre bom testar antes de entregar para o cliente, para especial se o cliente é de fora, como a gente está fazendo aqui, né? Esse cliente de Curitiba, nós vamos fazer inúmeros testes antes de entregar. Isso aí, galera. Como eu disse no vídeo dos 7 modelos de carros custo-benefício sedã médios e o Versa estava em primeiro, realmente o carro tem um desempenho fantástico, né? Ontem eu estava lendo que uma matéria de março a novembro de 2017, alguns modelos sofreram um recall aí. Um possível probleminha que possa surgir de apagar o motor. Mas isso também não impede, né? Essa companhia está buscando esse... Até eu li no comentário que não é que aconteceu isso, né? Não tem nenhum caso, mas eles estão tomando essa providência. Eu achei pertinente, quando a companhia é séria, você vê, já se antecipa e vai lá e resolve o assunto. Tem uns e outros aí que deixa acontecer para depois resolver. Mas eu acho bacana trabalhar na prevenção, né? Então, você vê que a gente fica contente de ouvir uma notícia dessa, porque mostra que a compra realmente vale a pena, né? Que se a empresa não dá esse respaldo, aí não adianta, né, galera? O carro pode ser bom, mas se não tiver um respaldo, aí já viu, né? E assim é no GNV também, instalação de GNV, a empresa tem que dar um respaldo. O que tem de gente me ligando, vocês não têm noção. Carro estourado, carro não anda, carro não sei o que, carro isso. Aí o cara fica me pedindo ajuda, eu fico com dó. Porque na verdade, assim, eu oriento o que eu faria. Amigo, liga pra ele, fala pra ele resolver, pra ele dar uma atenção. Aí o cara fala, não, agora você tem que trocar a bobina, não, agora você tem que trocar a embreagem, agora você tem que trocar não sei o que. Diz que o cara troca e só fica trocando e não resolve. Então, assim, é complicado, né? Às vezes o problema... É que aquela história, tem muita gente também, tem muito convertedor, fominha, guloso, que em vez de estudar o carro antes de colocar o GNV, já sai colocando. Então o carro às vezes pode até ter um problema, mas o cara sai colocando e depois vira um sarceiro. E tem carros também que às vezes aquela instalação louca que você faz, que não tá nem aí, e aquela pressa de entregar, faturar, aí o cara faz meia boca a instalação, regula de qualquer jeito, vai ter problema também. Então, cada caso é um caso. Mas o que tem que ter no coração é aquela vontade de resolver, atender o cliente bem atendido, né? Tentar buscar uma solução. A gente sabe que carro é uma caixinha de surpresa, está sujeito a N problemas.
Mas você não pode deixar o teu cliente à deriva. Você tem que tentar ajudar ele de alguma forma, né? Orientando, passando uma informação, investigando. Então, eu acho que isso que é o importante. Mas é isso aí, galera. Olha, o carro está desempenhando super bem. Estou bem contente. Tenho certeza que o cliente vai ficar bem satisfeito. Nós vamos levar esse carro na inspeção. Né? Aquele talento lá na inspeção, o cliente pediu para nós. E depois a gente volta a bater mais um papo, né? Depois a gente volta a bater mais um papo aí. Beleza? E se Deus quiser, sabadão, tô pegando o cliente lá na rodoviária de manhã. Vem ele e a esposa. E aí a gente vai entregar o carro, ver quais são as considerações do cliente. E aí deixar mais um cliente contente, um cliente satisfeito, que fez um bom investimento e agora vai ter uma boa economia. Top, né? É isso aí, galera. Um grande abraço para vocês. Um abraço aí para a galera de Pernambuco, né? Tem uma galera no Nordeste aí que a gente gosta demais. E também queria mandar um abraço aí para o pessoal de BH. Ontem mesmo falei com um amigo aí de BH. Ele falou: não, Danilo, aqui tem um pessoal que te acompanha, gosta muito do seu trabalho. Fiquei muito feliz por isso. Obrigado, meus amigos. Obrigado aí a todos vocês pelo carinho. Um abraço até para todos vocês. E também aprovado, lógico. Esqueci de mostrar o laudo do Inmetro, mas tudo certinho. Agora é só alegria. Só pegar a estrada. E Gustavo, a sua excelentíssima Leda que está aqui atrás. Gente, muito obrigado mais uma vez, assim, agradecer a você. Assim como o pessoal que está assistindo, eu conheci você pelo YouTube. Acabei sendo linkado em algum canal do Uber, do Fernando, alguma coisa assim. Olha aí, Fernando, viu a resposta? Tá vendo? Qual é a autonomia e tudo mais, pessoal. Legal. Obrigado, Gustavo. Obrigado, Leda. Tá? Tudo de bom para vocês. Espero que ele faça muita economia aí com o carro.